Assista no Cine Colômbia PS Eu Te Amo, a história de uma jovem mulher que após perder o marido deve aprender a viver sozinha. Para isso, ela irá contar com 10 cartas deixadas por ele. As cartas, além de incentivarem a enfrentar os desafios da vida, contam sempre no final com uma mensagem. PS Eu Te Amo, uma comédia romântica e surpreendente. Na matinê sábado e domingo, Alvin e os Esquilos, baseado no desenho animado Os Pestinhas. É pura diversão. Cine Colômbia, emoção sem limites.